Você tá vendo?
Tchau.
três batidas. Vai que eu pego e dou pra ti. Três batidas, eu vou filmar. Thank you.
fosse bom, né? Vixe, thank you.
Aqui não tem nada de novo. Não vamos falar de gente ficar muito longe dela. E foi esquecer ele por sua. Thank you.
caindo. Boa tarde. Boa tarde. Quanto é que é 3 por 10, aonde te ajudar aí? Vou pegar 3,